Prelude inicia a nova temporada na TV Cultura e hoje viemos conhecer os bastidores do programa. Roberta, hoje viemos descobrir um pouquinho dos bastidores. Então, quanto tempo antes tem toda a preparação para o programa, antes de ir para o ar das eliminatórias? Bom, tem muita coisa que acontece antes do dia de gravação, né? Mas a partir daqui, eu chego aqui 10 da manhã, aí faço a maquiagem, fico pronta, por isso que eu já tô assim, ó, cílio postiço e tudo. Aí eu fico aqui no camarim, aí aqui tem minhas fichas, deixa eu mostrar para você. Tem as fichas do prelúdio. Aí eu fico dando uma olhada pra ver se tá tudo certo nas fichas. E aí, enquanto isso, eles estão ensaiando, todo mundo maquiando, porque tem orquestra, tem todo mundo. E aí, quando tudo fica pronto, a gente começa a gravar por volta da 1 da tarde. Bom, você tá à frente das câmeras há muito tempo. Mesmo assim, ainda bate insegurança, bate algum medo? Olha, eu não tenho tanto... É claro, assim, sempre dá um friozinho na barriga, alguma coisa, quando você começa a fazer, assim, mas é engraçado, eu tinha muito medo de errar quando comecei, e agora me acostumei já, tipo, eu erro sempre, né, todo mundo... Não, e eu fico pensando, nada pode acontecer demais, você vai errar, vai voltar, quando é gravado, volta, a plateia ri, então, eu não tenho mais medo, só o friozinho na barriga de adrenalina. Você é muito versátil profissionalmente, porque você apresenta vários programas com segmentos diferentes. Isso é um desafio até hoje para você? Ou hoje você se sente preparada totalmente? Olha, todos são de música, no final das contas, né? Então, quando tem música, eu me sinto super preparada já. Nos outros casos, eu sou bem CDFinha, assim. Eu fico estudando tudo. Eu odeio fazer, sei lá, eu numa época que tinha um programa na TV... E a apresentadora faltava muito. Então, todos nós, a gente tinha que ficar toda hora indo lá cobrir. Aí, às vezes falavam, Roberta, vai cobrir, você vai entrevistar, não sei o que, de uma peça. E eu falava, gente, desculpa, eu não vi a peça, não vou, não consigo. Então, assim, quando não é um programa de música, aí eu me preparo mais, eu tenho que saber de tudo. Então, eu sou CDFinha nesse sentido. Eu não gosto de fazer coisas que eu não tenha me preparado pra. Mas, estando preparada, vamos que vamos. E você, antes do programa, você faz questão de ter contato com os candidatos ali ou você prefere não manter esse vínculo afetivo, digamos assim? Na primeira eliminatória, normalmente, é quando eu conheço, eu dou oi aqui atrás, assim, mas não me envolvo muito. Mas, inevitavelmente, à medida que a gente vai passando de fase, a gente vai se conhecendo, né? Uhum. E aí, chega na final, claro que já tá meio tipo, ah, eu queria que não sei quem, ou eu queria que esse ganhasse também. Então, no final... Por mais que a gente tente, não tem como não se envolver. Por mais experiência que você tenha, tantos anos de carreira, quando você soube da responsabilidade em ser um dos integrantes do programa, qual foi a sua expectativa? Bateu uma adrenalina diferente? Bom, era uma aspiração que eu tinha há muitos anos de fazer esse programa aqui, porque eu fui criado na Avenida São João, aqui de São Paulo, e ao lado tinha a antiga Rádio Cultura. E lá tinha um programa de auditório com candidatos que se apresentavam cantando, tocando, etc. Como era típico no rádio antigamente, programas de calouros, né? Lá no Rio, o programa do Guri, aqui em São Paulo, Peneira Rodina e tal, né? E eu imaginava um dia fazer um programa desse tipo. Evidentemente, precisava ter alguém que gostasse da ideia também. Aqui na TV Cultura conseguimos fazer esse trabalho e... Curiosamente, apareceram no primeiro programa 200 candidatos. Eu levei um susto, falei, tem tanta gente boa assim, estudando música, né? E, de fato, o nível deles era excelente, né? Aí eu falei, e o ano que vem? Será que já estão todos aqui? Não, o ano que vem vinham mais 200 candidatos de todo o Brasil. Então, realmente, foi uma surpresa muito grande para mim mesmo, de ver que tem tanta gente maravilhosa estudando música, uma nova geração aí, muito bem formados, com os melhores professores. E o programa vai indo bem agora nesse 17º ano de existência. Diferente de alguns programas, vocês têm uma maneira muito respeitosa em lidar com os participantes. Isso reflete também as próprias experiências que você teve? Bom, o fato é ele ser descontraído, né? Ser um programa, no fundo, é um programa de auditório, que nem o do Chacrinha, né? Que tem lá o corpo de jurados, tem a disputa, tem plateia, tem torcida, às vezes tem torcida, eles trazem, às vezes cartazes, não, etc. Esse clima de programa de auditório antigo, né, que era tão agradável, as pessoas participavam com tanto prazer sempre, agora existe também na área da música clássica,
Porque a música clássica não tem nenhum bicho-papão lá dentro, né? Só por ser uma coisa um pouco mais elaborada, etc., grandes sinfonias, parece que aquilo é fora do mundo, né? Não é, não. O pessoal se sente muito bem, participa, aplaude, tem os jurados que brigam entre si e tal, etc. E com isso, então, o programa contribui para que essa juventude nova, a nova geração, possa se apresentar e possa ser uma espécie de galeria, né, da nova geração de músicos. A gente vê que nesses últimos anos aqui, a gente olha nas orquestras brasileiras, tem sempre os prerudetes lá, fazendo muito sucesso, ocupando bons postos e bons cargos, e sinal que a gente está fazendo um trabalho sério aqui. Quando você soube da sua responsabilidade em ser um dos integrantes do programa, qual foi a sua maior preocupação, seu maior medo? Olha, minha maior preocupação é estudar bem as peças que vão ser apresentadas para conseguir ter uma referência fresca, né? Quando a gente ouve música para concerto, são peças que têm um tamanho diferente da música popular. E a gente escuta de maneira contemplativa, né? Nesse caso, eu ouvi, vendo cada trecho específico do repertório que ia ser apresentado, e ouvi várias vezes, assim, deixei repetindo e tal, para ficar com aquilo bem vivo na minha memória, para honrar, né, a participação desses candidatos e candidatas que realmente são incríveis, porque chegar aqui e tocar essas peças é algo que mistura talento e muita disciplina e dedicação. Diferente de alguns programas, vocês têm uma maneira muito acolhedora de lidar com os participantes. Essa maneira também reflete muito ao que você viveu na sua vida pessoal? Quando você vai julgar uma pessoa da mesma profissão que você tem, uma colega de ofício, um colega de ofício, é sempre uma responsabilidade muito grande, e a gente tem que tomar muito cuidado com a maneira com a qual você escolhe as palavras, através da qual você se expressa, porque o objetivo é tentar, de fato, contribuir, né? Primeiro, para a vida individual de cada um deles, de cada uma delas, e para a vida desse programa que atravessa décadas já, como uma fonte mesmo de revelação e uma passagem, uma ponte para uma carreira dificílima, muito disputada, em que há um misto de talento artístico com uma dedicação olímpica, né? E você tem contigo algo assim curioso em relação a conhecer os participantes antes? Você acha que ajuda? Você acha que atrapalha? Eu acho que a música deve falar por si, né? Conhecer depois pode ser interessante, mas antes eu acho legal manter o mistério, para que tudo seja expressado e seja interpretado e transmitido através da música. A música como um instrumento de comunicação espiritual, emotiva, sentimental e das ideias também. Bom, gostaria de saber se vocês, estando já aqui nos bastidores do programa, já conseguiram digerir essa realização de sonho de participar, ou acreditam que só depois que passar as gravações e tudo mais? Eu acho que é um misto de muitas emoções, porque não foi uma tarefa muito fácil a gente se inscrever aqui e passar por essa maratona de ensaios e tocar com orquestra que a gente nunca tinha tocado com esses músicos em específicos. Mas agora no dia, assim, há poucos minutos da gente estrear no palco, eu acho que a sensação é uma sensação de dever quase cumprido, né? Eu acho que falta pouco para a gente sair daqui com uma sensação muito boa, independente do resultado. Eu acho que todos vão ter coisas para agregar na vida. Ah, eu acho que aos poucos, assim, né? Porque uma parte agora, a emoção maior é agora, mas a gente só percebe tudo o que é esse programa assim quando a gente vê o resultado final, né? Que é o programa em si, a estreia.
Eu acho que ainda não consegui gerir tudo, né? Eu tava até passando lá no piano um pouquinho, eu tava pensando, caraca, realmente consegui entrar aqui, né? Tô aqui, vou poder viver isso. E as pessoas que eu amo e conheço, né? As que eu também não conheço, também amo, porque vão aqui poder assistir todos nós. E acho que vai ser incrível. Bem, eu até ontem ainda estava meio anestesiado, digamos assim, do fato de ter conseguido entrar no programa Prelúdio, que era um sonho de infância. Desde pequeno eu sonhava em tocar com a Orquestra do Prelúdio. E no dia que eu recebi a ligação, né, do Jeremias, da produção, falando que eu fui selecionado, classificado, eu, assim, por fora eu fiquei, ah, tá, mas por dentro eu tava, sabe, pulando de alegria. E até agora eu tô ainda, sabe, meio anestesiado, mas tá quase indo embora, porque daqui a pouco eu quero subir no palco, né? Mas eu ainda não digeri 100%, não. Para mim, eu ainda tô experimentando e provando dessa experiência que é estar aqui no Prelúdio. E é uma coisa que eu tô pensando desde manhã, assim, que eu quero muito conseguir vivenciar cada segundinho, assim, desde os ensaios, de falar com, de estar ali com a orquestra, de participar disso aqui, né? Que para mim isso já é um prêmio, né? Já é assim muito realizador, já é uma realização de um sonho. Então tá sendo muito, muito legal, muito precioso, e saber que todos tenham o mesmo, têm a mesma preocupação e o mesmo, a mesma perspectiva, né, nessa, no, nesse projeto que é o Prelúdio. Então tá sendo muito legal. Bom, a ficha ainda não caiu que eu estou participando daqui, mas até agora eu tenho me divertido muito. Estou ansioso para tocar, chegar logo no palco. E aí sim, acho que depois que tudo acabar, aí eu vou sentir aquela adrenalina doida, mas é muito bom. Deixe seus nomes lá na entrada, que vocês são excelentes alunos aqui do profissional. Essa é uma marcha para Tetz, que é uma marcha famosa lá de Viena. Viena era uma maravilha, era um delírio aquela cidade no final do século XIX. Todo mundo dançava as valsas de Strauss, brincava com essas marchas não eram para marchar, não era marcha para aquelas quadrilhas que eles faziam. Queria saber como está sendo a experiência de participar da plateia do Prelúdio, se vocês já acompanhavam o programa. Nossa, tá sendo incrível, tô achando tudo muito lindo, é a primeira vez que eu tô aqui. Bom, tá sendo incrível também, como ela já falou. Eu amo orquestra e eu tô simplesmente amando. Todo mundo tocou muito bem. Então, a experiência pra gente está sendo única, de fato é nossa primeira oportunidade de estarmos aqui, né? E poder vivenciar isso presencialmente, poder sentir a vibração não só aqui do próprio plateia, mas também toda a preparação, né, dos participantes, pra gente tem sido realmente algo renovante, eu posso dizer assim, né? Qual diferença que vocês acham que tem de acompanhar de casa e torcer de casa estando aqui? Nossa, aqui é muito mais emocionante, né? A gente vê presencialmente ao vivo, é bem mais tocante. Para mim a diferença está no som. No som aqui a gente capta mais os sons do que em casa. Isso para mim faz uma diferença enorme. Ai, com certeza, mas é muito difícil escolher uma pessoa específica, porque estávamos falando agora há pouco mesmo que cada um traz consigo a sua bagagem, o seu talento, e nós temos visto que de fato são profissionais, né, que eles realmente estão muito capacitados para estar aqui nesse programa hoje e poder entregar o melhor que eles têm para nós. Então, nós somos privilegiados por estar ouvindo isso hoje deles. Oi, eu sou a Roberta Martinelli. Olá, eu sou João Marcelo Boscoli, sou produtor musical e quero convidar você para assistir a esse programa incrível, que é o Prelúdio. Ele é incrível porque a ideia é maravilhosa, mas acima de tudo, as participantes, os participantes são um orgulho para a música e para a própria sociedade brasileira e mundial, porque muitos deles vão para o mundo. Eu quero convidar vocês para assistirem domingo às 16 horas, tem Prelúdio na TV Cultura. E depois sobe no YouTube também, para quem quiser ver qualquer hora.